Oi, menina, final de pescaria. Graças a Deus. Mais uma. A tripulação aí, ó. Guia de Sobral, Deco. Galeguinho do Zóio Azul, Fake Sem a Peste. Irmão, isso não vai se apaixonar. Nós, cuida. Mais uma. Vou pegar a visão aí, galera, do cenário, ó. Ô, piscina. Bom cuidar, mas também tem cheiro. Boa, mano. Mas tá em cima, mas a visão aí, ó. Partiu! O cara terra!